David e também sendo Robert Hooke. Robert Boyle, ele criou a própria lei de Boyle e também a bomba de vácuo manual. A bomba de vácuo manual foi uma lei criada para descobrir que os animais não podem viver em um lugar sem oxigênio. Robert Hooke criou sua própria lei, a lei de Hooke, e aprimorou o microscópio. A lei de Hooke se caracteriza pela transformação que um objeto é causada por uma força proporcional usada sobre ele. A bomba de vácuo manual foi uma bomba criada com pouco complicamento, por conta que naquela época não acreditava que poderia ser feita e para comprovar era um pouco difícil, por conta que confundiam a química com a alquimia. Então, eu como fundador da química, tirei a química da alquimia e transformei em uma ciência. E se quiser saber mais sobre a lei de Boyle ou sobre a lei de Hooke e o microscópio, venham ver a apresentação aqui.